rolling up over black cat. Subidinha massa, nunca tinha pego não essa subida não. Desafiozinho, né? Leve, mas desafio. E o que eu digo? Sempre tento, mano. Aí eu fui pegar, eu fui começar, vocês viram? Sem embalagem, a moto não foi. Se o cara pegar aí, ah, fiquei com medo, vou mais não. Muita gente faz isso. Não indico. Não conseguiu, pô, faz a voltinha ali como eu fiz. Tenta de novo. Pô, como eu vi ali que dava pra vir mais rápido, né? Tinha margem de segurança pra ir mais rápido. Aí eu, pô, já fui a segunda vez mais rápido, tá? Justamente pra pegar as manhas aí, as habilidades de uma subida. Porque às vezes o cara tá aqui, ó, e precisa de uma habilidade que aquela subida ali te ensinou, entendeu? Então é bom o cara sempre treinar, mano. Olha a brasinha aí, anda demais. Segura, segura. Nossa, aí é freia boa. Ai, meu Deus. Ah, vem a perto das 250. Ave Maria! A outra vem feito o diabo! Aí a 250 nacional, a esquerda é 250X, importada à direita. Aí não dá pra mim não. E a mesmo? 250 mexida até o gogó. Aí do lado de Sinton, hein? Sinton acelera. Ave Maria. Deixa de onda, Sinton. Aqui porque o cara não conhece muito bem o local. Estradinha massa, mano, ó. Cuidado que do nada, bruf. Eita. A ligeira, verdade. Vamos lá, vamos lá. Perto de gera que... O que gera fizer, a gente faz. Gordinha aqui na frente, cadê as outras? A 250 só quer acelerar quando tem um estradão, é? Quando pega um lugarzinho mais difícil, aí fica lá pra trás. Parece que é, viu? É
Pegado, pegado. Ó, os cachorrinhos ali. Deixamos o menino pra trás. O Brozinho não acompanhou não agora não, viu? Nem a 250, nem a 230. Chama! Bora, bora! Cadê a 250 e a Broz? Devagar, se torre, pelo amor de Deus. É gelo ou é brozinha? Tem nega aqui atrás. Aqui atrás de Citone, né? O que o Citone tá fazendo? É, tem, vai imitando aqui. Ô, oh, Brozinha boa, viu? Brozinha ali é errada. Que trechinho de mata massa. Tô até falando um pouco, tô curtindo aqui o rolé. E vocês curtem também. Tá o gás, Citone? Bora, Brozinha, bora, Brozinha. Ah, essa lama é punk. Foi a que eu disse que tava funda. É a que eu disse que tava funda, será? Foi a outra, desafio do quadriciclo ali, aquela outra. Olha. Sem cavar, Brozinha. É isso, na manha. Olha a lama. Um pouquinho mais rápido. Pegou outro mais rápido. Eita porra. Ah, Brozinha enterrou, viu? Cantinho, no cantinho. Só a fumaça que subiu. Aê! Eita! Ô, Brozinha boa, deu um mergulho na lama ali que sumiu. Foi, foi, entendeu? Ali, ó. Olha o outro onde tá lá, ó. Entalou-se. Ô, 250 veio sem jeito ali, viu?
É tanta pressão que a bicha fumaça. Mano. Ela se engalhou ali na lama, viu? Dale! Oxi! Lá vai! Boa! Ei, a 250 só acelera no descampado, né? Tu viu? É claro, ele vê tudo, ele vê tudo. É. A Bro acelera, a Bro, hein? A Brozinha é boa. E a XR? A XR é melhor ainda. Bora, bora. Tá querendo dar uma falhada, é impressão minha. Tá querendo. Ó. Ih, rapaz, a moto tá falhando. Pegou água? Ó, quer reserva? Vamos botar pra reserva. Acho que era reserva, hein? A moto pegou reserva. Bora, Broizinha! Ah, Maria, tô sem freio da frente. Bora, Broizinha! Bora, Broizinha! Ei, Citoy! Ó, foi aqui que eu contei, ó. A Broz pulou aqui dentro, a gente veio de lá, ele errou. Oxe, não saiu, ó. Foi 10 pessoas pra tirar. Meu Deus do céu. Aí, ó. Aí a areia movediça. É. Não saiu não, menino. Sai se cavar e roda assim, ó. Aí ele conseguiu tirar de trás, não. 10 pessoas puxando. Aí botou um pau, levantou a da frente e derrubou a moto no chão do outro lado. É. Aí com muito esforço tirou. É, areia movediça. É. Aqui é água mineral, pô. É. A areia filtra todinha a água, né? Minha moto pegou reserva. Aí dá pra chegar no carro. É. Ela vinha falhando, eu achando que era a moto. A XR. Tá falhando ainda. Opa! Tá ouvindo? Liga aí, não era nem a gasolina, era afogador. Aí é experiente, viu?
andando, a moto engolhando. Sintoma de só assim. Ajeita o afogador. Era afogador mesmo. Ei, como é que tu sabia? A moto balançando demais. Diferença. A moto tava engolhada, mano. E a moto andando ruim, oxi. Olha aqui pra tu ver o que é um passando de bola. O agora tá bem coxinha dentro, porque a gente tem que ser preparado. Yeah.